E aí, meu povo, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Começando mais um dia, mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Fiquem à vontade para interagir. Domingão, começando mais um dia. Estou aqui na casa dos meus pais. Vou gravar para vocês um pouquinho aqui da nossa rotina de hoje. Fiquem ligadinhos que hoje nós teremos receita de pamonha. Sim, vou gravar tudo aqui para vocês, viu? E aí, eu vou mostrar como é que tá o tempo por aqui. E o que foi acontecendo durante o dia, também vou mostrando aí pra vocês. Não esqueçam de deixar o like, que é muito importante, me ajuda, me incentiva. Se você é novo, é nova, tá chegando aqui agora, aproveita, já se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Assim, sempre que eu postar um conteúdo por aqui, vocês serão notificados e não ficam por fora de nada que eu postar. Tô tentando trazer, os vlogs diários, né? Todos os dias, às 19 horas, vídeo novo para vocês, viu? Então aí vocês fiquem ligadinhos pelo horário, 19 horas, sempre tem vídeo novo aqui no canal, tá bom, meu povo? Então vamos, que Deus nos abençoe, nos proteja, que nosso dia seja maravilhoso. Abençoe mais um vídeo aqui no canal, abençoe a vida de vocês também. Bora cuidar, porque nós nasceu foi bonito, não foi rico, né? Meu pai tá ali tirando leite agora, José tá dormindo ainda. Eu vou começar a gravar aqui o nosso dia para vocês. E por aqui o sol ainda tá meio tímido, porque choveu à noite. Aí tá assim, olha. Olha só, cada uma sabe a vez de ir lá pra cocheia pra comer a ração, olha. Vai chamando o nome de cada uma. E cada uma vai indo na sequência certinha, olha lá. Olha, aquela dali, ela pariu ontem. Olha só que linda a bezerrinha. Coisa mais fofa, né? Aí pai colocou ela pra mamar. Ela mamou, ó. Tá de barriguinha cheia. Aí agora o restante do leite, ele tá tirando e descartando, né? Porque é um leite impróprio pro consumo. Aí tem que tirar todinho pra não criar mastite, né? Não adoecer a vaca, sabe? Ele tá tirando ali porque se a bezerrinha mamar demais, dá dor de barriga nela. Aí adoece. Mas olha que gracinha. Fofinha, né? Tá espertinha toda. Ela nasceu ontem de madrugada, foi? Ela nasceu ontem de madrugada. Então, no caso, quando eu já mostrei de tarde, já tinha tempinho que ela tinha nascido. E hoje já está com 24 horas de nascida. Ó, tá o mãe e tá o filho, né? A manchinha na testa. A manchinha ali na perna, olha. O restante do corpinho ali preto. José tá aqui já acordado. Vê o vovô dele trabalhando. Diga bom dia, vovô. Bom dia, tudo bom? Tudo bom? Sim. Já quer ir pro braço do avô. Tá acordando no ombro. Ele tá aqui olhando as galinhas comendo ali o milho. E, gente, os mosquitos deu uns beijinhos nesse lado do rostinho dele ontem, olha. Porque mãe tem mosquiteiro aqui, né? Só que aí a gente levou pra lá, porque lá também tem mosquito. E aí aqui agora ficou sem, na cama que a gente dormiu. E aí olha o resultado. Ficou 4 mordidinhas de mosquito. Mordidinha não, picadinha, né, de mosquito. Olha lá, os que é restinho, tá vendo? Você quer ver as grandonas? Vou levar pra você ver. Ti, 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 ti. Como é que chama as galinhas? Diga ti, ti. Ti, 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 ti. Chama as galinhas? Chama. Agora são 6h58. O pai já tirou o leite, já colocou a ração. Elas já comeram. E agora ele vai levar
ali no pasto. E elas passam um dia lá no pasto. Aí quando for a tarde, traz de volta para tirar o leite novamente, dar ração. É assim a luta diária por aqui. E aí quando ele tá trabalhando, né? Que hoje é domingo, não trabalha. Assim, na escola. Aí, por exemplo, amanhã, aí ele levanta cedinho, mais cedo do que hoje. E aí tira o leite, dá ração, toma banho, toma café, vai levar os alunos, volta. Aí almoça, aí à tarde a mesma coisa. Deixa os alunos lá no colégio, vem, tira o leite. Depois volta para levar os alunos para casa. O que é isso? O que é isso? É cuscuz com leite? Meu Deus do céu. Você quer cuscuz com leite? É? Olha. É? Diga sim. Você quer cuscuz, é? Diga, me dê, mamãe, meu cuscuz. Tomamos café e agora vamos colher o milho para começar os trabalhos aí com a pamonha. E olha aqui como o milho tá fechado, minha gente. Olha isso. Fechado e espigado, viu? Olha. A pai vai procurar um lugar ali, porque o milho para fazer pamonha, ele não tem que ser molinho, né? Ele já tem que estar em ponto de ralar. A gente vai passar no ralo. E aí ele já tá quebrando ali o milho, olha. Aí choveu. A palha do milho tá molhada. Olha como tá fechado aqui. E aí ele vai fazer silagem. Acho que daqui uns 15 dias já vai começar a fazer a silagem. Primeiro passo foi colher o milho, aí segundo passo agora é ir selecionando as palhas para poder colocar a pamonha depois para cozinhar, né? Aí pai já tá cortando aqui, aí corta assim embaixo e aí vai tirando as palhas, porque aí depois é só colocar a palha para cozinhar, né? E olha o milho, gente,
Olha esse milho, que top. Olha a qualidade do milho. Que bonito, viu? Aí vamos colocar nas espigas aqui. Eu vou começar a tirar os cabelos, que aí depois a gente vai ralar. Aí vai fazer esse processo em todas as espigas. A gente tirou 21. Aí vamos ver se vai ser a quantidade que a gente vai querer, se não vai ter que tirar mais. Olha, vai cortando assim, tá vendo? Porque a gente não vai fazer muito, não. A gente vai fazer uma pouca, sabe? Porque pamonha dá muito trabalho, né? De fazer. Olha lá, ó, vai selecionando as palhas. Aí eu vou colocando as palhas aqui. E depois coloca na água quente, né? Olha. Boa. E aí a gente vai fazer esse processo aqui. Depois eu volto pra mostrar... É, pra dar continuidade, né? Mostrar todo o processo. Aí mãe já acendeu o fogo, tá aqui a todo vapor e colocou a água, que é pra cozinhar as palhas. A água tá aqui pra esquentar, enquanto isso o pai já tá ali ralando o milho. Aí já selecionamos aqui as palhas pra fazer as pamonhas. Aí tô só esperando a água esquentar ali pra colocar elas lá. E também tentei tirar o máximo possível aqui dos cabelos. E aí tá assim, ó. Agora é só ralar. Oi, você quer ajudar, é? Também a fazer pamonha, é? Eita. Você quer ajudar, é? José tá aqui, ó, e amarrado na cadeirinha. Só observando aqui, ó. É? Cadê o milho? Deu milho pra mamãe? Dê. Aê, vai já? Que foi? Pronto. A massa já tá aqui, ralada. Aí, ao total, nós usamos 28 espigas. E aí, pai já abriu os cocos. Aqui tem 3 cocos. Aí, agora eu vou bater no liquidificador para fazer o leite de coco, né? E aqui, nessa massa, nós não vamos usar o bagaço de todo esse coco.
Vamos usar apenas o bagaço de mais ou menos um coco, tá? Mas assim, quem gosta de mais coco na massa, coloca mais, né? Quem não, coloca menos. E aí aqui eu tenho os três cocos. Agora eu vou bater, fazer o leite do coco. E aí vamos adicionar aqui na massa. E aí depois vai vir o leite de vaca, o açúcar e tal. E depois eu vou passando pra vocês direitinho, tá? Estamos aqui agora começando o processo para encher aqui as pamonhas. Olha, aí vai ficar pequenininhas assim, porque é desse jeito que a gente sabe fazer. A gente não sabe fazer daquele jeito que dobra as duas palhas, sabe? Como vocês fazem aí. E eu esqueci de falar para vocês que essa daqui é a doce. Aqui pra gente é tradicional, é desse jeito aqui, é doce. Mas eu sei que em muitas regiões o pessoal coloca queijo, né? Faz ela salgada, de vários sabores e tal. Aí aqui não, aqui a gente faz assim, ó, cozinha a palha. E aí tem esse jeitinho aqui de fazer a pamonha, que geralmente é o que a gente faz. Só que ela fica pequenininha, tá vendo? É como se fosse assim, uma pamonha individual pequenininha.
Como, ó, eles estão fazendo aqui agora, estão amarrando. Aí, mãe tava fazendo, amarrando assim, com a linha, sabe? Mas se quiser amarrar com a palha do milho, também dá certo. Aí fica assim, ó, porque cozinha mais rápido e fica pequenininha, né? A conta de uma pessoa só comer, sabe? Só que aqui tem muita massa. E aí, aqui sobrar, a gente coloca na sacola plástica. Nossa. Plástica. Ai, agora na sacola plástica. E aí, também coloca pra cozinhar normal. Que o pessoal vende nos mercados. Só que eles colocam pra cozinhar no saquinho plástico também, sabe? Aí dá certo. Só que assim fica bem mais gostosa, né? E na massa, nós usamos as 28 espigas. Aí os três cocos, só foi o leite dos três cocos todinho, né? E aí o bagaço só foi de um coco só. Aí mãe colocou o cravo pisado, como eu mostrei pra vocês aí. É só pisar o cravo, colocou canela e açúcar. O açúcar foi mais ou menos um quilo... E uma xícara. Uma xícara mais ou menos de açúcar, tá? É massa, né? E aqui é bastante massa, olha. Essa bacia toda de massa. E colocou também sal. De gado também. Ah, e foi leite de gado. Mais ou menos o quê? Um litro de leite. Foi um litro de leite. Um litro e meio de leite de coco, mais ou menos. E colocou sal também, sabe? Pra dar aquele toque especial. E aí ficou assim. Então, é desse jeito que a gente faz aqui. Mas eu sei que muitas regiões é... Cada região é de um jeito, né? Que faz, entendeu? E olha, e aí devagarzinho, ó, a bacia tá ficando cheinha de pamonha. Manteiga, nesse lugar coloca banho de coco. É, tem vários jeitos de fazer. Mas aqui o jeito tradicional pra gente é assim, docinha. Esse daqui é a pamonha nordestina, típica do Nordeste mesmo.
hein? Ei! Bora! Naquilo, eu digo, mas que homem grande! A cara dele, ele fica todo, todo! Ei! O que é isso? Olha o pezinho de cachiche aqui. Na produção, para quem pergunta o que é cachiche, eu já falei várias vezes aqui no canal, né? É assim, minha gente, olha. Rama, coloca o cachiche aqui, ele cresce bastante. Como se fosse uma abóbora, sabe? O gostinho é bem parecido assim com a abóbora, bem gostoso. Aí aqui tem, ó, pé de quiabo, carregadinho aqui de quiabo. E agora eu vou mostrar para vocês os pés de melancia e abóbora. Toda essa rama aqui, olha, são pé de cachiche. Ele rama bastante. Olha um aqui, olha. Olha o tamanho desse. Olha só. Só que esse aqui já tá duro. Ah, ó, ele endurece. Ele vira o combuco, né? Ele não presta não pra comer depois que endurece. Aí mãe deixou aí pra secar. Pra depois tirar a semente. Só tira a semente quando ele seca. Ó. Aqui tem outro, olha. Olha esse aqui, ó. Esse aqui tá bom de fazer o fritozinho dele, ó. Tá vendo? Ele cresce mais. E assim ele tá bem molinho. Mas quando você aperta... Ele é bem molinho, tá vendo? Uma delícia. Delícia. José adora. E rama bastante, olha. E tanto ele rama assim, no chão, quanto é, se você colocar na cerca também, olha. Um aqui, ali tem outro, olha. Outro ali, tá vendo? Aqui é pé de abóbora, né? Olha que lindo que tá. Eita, nós chegamos aqui, ó. Ia mostrar pra vocês essa melancia que o pai disse que tava aguardando ela. Quando nós chegamos aqui, olha só. Isso aqui acontece muito por conta de muita chuva. Olha. Nossa, ela abre. Abriu, gente. Olha. Olha aqui. Pezão de abóbora. Que lindo. Nossa, que pena. Olha o que é isso aqui. Coalhada, é? Ó, oh, uma coalhadinha. É melão esse aqui. Eita, ele nasceu meio deformadinho. Ah, melão. Aí o pé de melão, a folha é menor que o pezão de abóbora. Olha que folha linda. Melãozinho. Oh. Olha o tamanho da bichona. Olha. O pai disse que ela ainda é nova. Olha o tamanho. Ó. Oh. Essa daqui tem que respeitar, viu? Olha isso, que maravilha. Ela ainda tá nova, ainda tá verde. Vai mais um tempo ainda pra ela ficar madurinha. Olha, linda, né? Linda, linda, linda. Ele disse que acha que mais pra frente tem outra. Ó. É porque elas vão começar a produzir agora, por conta do sol, sabe? Porque quando tem muita chuva, acaba apodrecendo a flor e aí elas não chegam a vingar, né? Deixa eu ver, ó, outra aqui. Enorme também, olha. Aí agora que tá, a chuva tá menos... E o solzão, aí elas começam a segurar mais a flor e começam a produzir. Mas olha só, que linda. Olha. Deus, benza, né? Ó, uma bichona dessa pra comer com leite, com cuscuz. Fazer refogadinho de abóbora também. Tudo de bom, né? Olha, maravilha. Olha esse aqui. Mini cachichinho, olha. Aí esse aqui já é médio, olha. Ele tanto... É, produz no chão, né? Que ele rama no chão. Quanto também assim, ó. Onde tiver uma cerca, ele vai ramando. Aí é assim, gente, ó. Por conta do excesso de chuva, a flor apodrece. Aí, por exemplo, já não vinga. Já quando começa o sol, elas conseguem, é, depois, né, produzir o fruto. Thank you.
É um bichinho que dá trabalho de fazer, né? Mas o resultado final vale a pena, viu? Olha só, colocamos aqui no fogo agora para cozinhar. Panelão cheio de pamonha, olha isso. E aí já aproveitei também, já lavei tudo ali que a gente usou para fazer. Já tá tudo lavadinho. E aí agora vamos almoçar, porque já são... Acho que deve ser mais ou menos 1 hora da tarde já. Amanhã toda para fazer pamonha. É, dá trabalho. Mas é assim, né? Como eu tava falando com minha mãe e meu pai ali na estante. É, só come se fizer, né? Se não fizer, não come. E para fazer, dá trabalho. Mas tá aí. Agora é só questão de cozinhar. Mais tarde, ó, vai estar prontinha. Você cai! Olha a moral, olha a moral. Você cai, mamãe. Vem pra cá, chega. Venha. É que tá deitado. Vem cá, chega, venha. Agora nós vamos almoçar. Esse aqui é o almoço de hoje, olha. Arrozinho temperado. Olha que maravilha. Salada. Coca zero. Macarrão. Feijãozinho. Olha o capricho desse feijão. Ó. Temperadinho. E carninha frita com batatinha. Ó. Que delícia. É, e daqui a pouco de sobremesa, pamonha. Agora vamos almoçar. Depois de mais ou menos 1 hora cozinhando, olha só, esse é o resultado. Estão prontas, cozinhadinhas. Depois eu vou abrir uma para mostrar para vocês como que fica. Olha, rendeu bastante, viu? Deu bastante pamonha. Olha que maravilha. Agora são 3h26 da tarde. Tiramos a pamonha logo cedo, né? É agora assar um milhinho aqui na brasa, olha. Milhinho assado, bom, né? Eu acabei de dar banho. Tá de banho tomado, cheiroso. Ei, cadê a mamãe? Cadê a mamãe? Tá curiando tudo aí. Ei, cadê a mamãe? Onde é que a mamãe tá? José. Chamado. Oiê. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Oxente! Diga, eu tava aqui, mamãe, mas meu cérebro não tava aqui, não. Ah, eu sei porque. Quem era que ele tava vendo? Tá vendo, Kira? Uhum. Diga, Kira! Vem aqui, Kira! Né, Kira? Quem foi, Kira? Vem pra cá. Vem pra cá, mãe. Quem foi? Cadê?
Agora são 5h13 e já estamos por aqui finalizando o domingão, né, José? Diga assim, titias. Já arrumei as coisas. Aí meu pai vai colocar ali o carro pra fora pra gente poder voltar pra casa, né? Finzinho de tarde, o sol tá lindo ali. Olha. Eu ia esquecendo de mostrar pra vocês o resultado de como ficou a pamonha. E olha só, gente. Fica assim. Ela fica com um cremezinho em cima. Tá vendo? Aqui, ó, nessa parte. Cremezinho bem molinho. E no meio fica bem firme. Olha só. Essa é a pamonha típica nordestina. É assim que a gente faz. A gente aqui não tem o costume de fazer a salgada, né? Como eu falei pra vocês. Até minha mãe disse, se a gente tivesse lembrado, tinha feito ela separado, né? Pra ter feito uma salgada pra experimentar. Só que aí a gente não fez, porque a gente só tem o costume de fazer essa, desse jeito. Essa receita tradicional do pessoal, né? De antigamente, sabe? E a mesma questão da palha. A gente faz assim, mas ela sai pequenininha. Mas é uma quantidade muito boa, olha. Tá vendo? É uma quantidade para uma pessoa, tranquilamente. Só que minha mãe também já fez ela costurando na máquina. Eu até esqueci de falar para vocês isso. Ela disse assim, ah, eu acho que eu vou fazer uma aqui rapidinho para mostrar. Eu falei, não, mãe, não precisa não. Para não ter mais trabalho, né, gente? Porque para mãe já é muito trabalhosa. Mas teve uma vez que ela costurou, tipo assim, pega uma palha dessa e costura outra assim em volta. E aí faz uma pamonha bem grandona, sabe? Na palha, sem ser um saquinho de plástico. E ao total renderam mais de 70 pamonhas. Foi bastante. Isso porque meu pai disse assim, vamos fazer pouquinha. Aí quando começou a ralar o milho, foi colocando os ingredientes. Aí no final deu bastante pamonha. E aí a gente saiu dividindo, né? Foi lá pra casa dos meus pais, pra casa da minha avó, pra casa do meu avô, aqui pra casa. E assim, a gente saiu dividindo com toda a família. E olha que maravilha. Aí agora é só passar um cafezinho e se deliciar. Tá um cheiro maravilhoso. Estamos encerrando mais um dia, mais um final de semana. Eu espero muito que vocês tenham gostado de nos acompanhar.
Saindo da casa dos meus pais, era finzinho de tarde, aí passamos aqui, minha avó tava aqui, aí já aproveitei também para dividir as pamonhas, né? Meus pais ficaram com um pouco, eu trouxe um pouco, dei para minha avó também e para meu tio, e levamos pro meu avô, que aí meus pais foram lá na casa do meu avô, aproveitei para ir também, né, ver ele, que eu nunca mais tinha visto ele, e aí fui lá rapidinho, fiz só umas imagenzinhas rapidinhas, porque já tava escuro, então não tinha nem como gravar pra vocês, mas quem já é mais antigo aqui no canal já sabe, né, quem é ele, como é a casa dele e tudo mais. E aí ficamos lá conversando até agora, aí já chegamos em casa, já tomei meu banho, já estou aqui na... E aí ficamos lá conversando, o tempo passou, mas já chegamos em casa, já tomei meu banho, José tá aqui deitadinho e meus pais foram pra casa já, então assim encerramos o nosso domingo. Muito obrigada pela companhia de cada um de vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Obrigada sempre por tudo, por todos os comentários, pelo carinho de vocês. Fiquem com Deus. Um abraço na família. Se cuidem. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.